Bom dia, senhor Sebastião. Bom dia, senhor Chico. O senhor está bem, senhor? Tudo bem, senhor? Deu um susto no senhor? Ficou com o cachorro, ficou muito da baba bem... aí com o senhor. É, não. É. Tudo certo? Tudo bom. Hoje vai matar o porco? Vamos matar. Sebastião, legal. Vamos sim. Então tá bom, já conversei com sua filha, ela já falou pro senhor, né? Falou. Legal. Daí o senhor vai lá em casa também, né? Vou também. Vai lá na hora que liga. Isso, pra ver eles abrindo, tudo lá. Ô, senhor Sebastião, o senhor viu o filme? Vi. Viu? Coisa linda. E a quantidade de gente que tá lá. Que tá assistindo, né? Tá assistindo, né? É, beleza, né? É. Pessoal, gostaram muito do senhor, viu? É, gostaram, porque aqui tá um absurdo, viu? Tá um absurdo, né? Nossa senhora, muita gente ligando em casa, puxa vida, Que bom. Agradeço ao senhor também, né? Ué, a nós, né? Ah, não. Se o senhor não abrisse a boca... Se fosse o senhor, o senhor não tá aqui. Não dia ainda. Mas o senhor abriu a boca também, você tem que falar, né? É nóis. É meio bom pra falar, mas né? Não, nada disso. Vai continuar seu leite lá então, vamos lá. Eu vou continuar filmando o senhor aqui. Seu Sebastião, eu não sei se eu vou mostrar o porco morrendo, porque o povo não gosta muito de ver, né? Não gosta, o povo tem dó, é. Eu queria que o senhor explicasse como que faz pra matar um porco, quais que são os jeitos, porque tem mais de um jeito, não tem? Tem. O senhor pega ele, deita e sangra ele no lugar o esquerdo. Do esquerdo, que é? Do lado, o porco, o galinho do porco, a mesma coisa da gente, do corpo humano. Uhum. Né? Mesma coisa. Então o coração nosso é do lado esquerdo e do porco também. Também, é. Mas tem gente que dá uma marretada na cabeça antes. Tem, mas se judia mais, né? O senhor acha que judia mais? Judia. É. É. Agora, se eu põe na faca, é uma vez só, porque a faca, ainda mais eu, qualquer um. Não é qualquer um, ele tem ciência também, né? É. Ele ali, ó, não é, ele sabe. Então a facada é uma só. É. Mas o senhor sabe também, não? Sei. E por que o senhor chamou outra pessoa para matar? Ah, porque ele é mais... Ele é mais esperto nisso. É mais esperto para lidar, né? Entendi. É novo, é. Né? E pois é amigo de verdade, de rapaz, tá aí, certo. Viu, seu Chico? Ô, seu Sebastião, mas fala uma última coisa, que eu vi que o senhor vai pegar a vaca ali. Se ficar com dó, é verdade que o porco demora a morrer? Demora. É, ele não pode ficar com dó. Então é bom não ter muita gente em volta assim, olhando, não, né? Não é muito bom, não. É. E o avelho... Eu peguei um pouco para matar ele, falei, você quer ver? É. As minhas filhas, o pessoal tá tudo perto. Ah, foi mais de hora pro pouco morrer. Mais de hora? Mais de hora. Nossa. É. Então é complicado, né? É. Não pode ter dó. Tá bom. Come, né? Come. Tem gente que não gosta, não. Esse daqui já não come. Isso aqui. Isso aí é o quê? Isso aqui, ó. Isso aqui é a... Como que chama isso aqui, pai? Eu nunca perguntei o... O nome desse negócio que não come? Isso aqui. Ué? Isso aí para essa pé, né? Não sei o nome daqui. É, que é onde é que vai o como é que vai o... Nossa, isso aqui não é do feno, né? É da paquera também. É da paquera, mas não sabe o nome. Mas eu não sabe onde é que vai o fel. Nunca perguntei. Esse aqui é... Esse é o redanho. Esse é o redanho. O rim, você faz o que com o rim, Luciano? Ah, a gente cozinha, sabe? Bem cozidinho. Faz uma farofa? E faz uma farofa. Entendeu? É ele. Deixa eu só tirar a redanha aqui, que é ruim.
Isso aí é o estômago. Esse aqui é o bucho. O bucho, vocês falam. É. Esse aqui é a paquera mole. O coração. Ó, coração. Coração furado, né? É, onde que pegou aqui? Olha onde que pegou aqui. É. Esse aí é a paquera mole. É. E isso aí fala o quê? Também é farofa ou não? Ó, tem gente que usa, come, põe no meio da farofa. Põe no meio da farofa. É. Ó, tem a língua também, ó. Tem gente que come a língua. E nós não aproveita. Vocês não aproveitam? Não. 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 Ah, isso aí é o fígado. É, isso aqui é o fígado. Então, tem que saber tirar aqui, senão vai estourar o ferro. Ah, o ferro é esse saborzinho aí, né? É, aqui é. Eu já vi cachorro comer esse negócio aí. Não é todo que come, né? Não, ele come, mas a gente não... Também não dá pro cachorro. É. Esse aqui também faz bife, sabe? Você já viu? Já, de bife já. É gostoso, né? É. Agora, mais meloso é esse aqui. Esse aqui. É as tripas. Isso aí que sai aquele cheirinho bom, né? Até que ela tá limpinha. É. É que o pai não tratou dela ontem. Tudo bom? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, Rodrigo. Bom dia. Chegou atrasado. Chegou na hora boa, tá ficando na hora de assar. A pedaço da tripe que você usa pro chouriço é a mais fininha, não? Não, essa daqui, ó, a mais grossa. É a mais grossa? É a mais grossa daqui, ó. Ah, é? É. Essa fininha aqui é porque faz a chouriça, a linguiça. A linguiça. É. Aí o chouriço é da grossa. Isso. Olha. Nossa, viu? Ah, é, pra colocar o sangue dentro tem que ser meio grossa, né? Tem, E coloca com funil. Não, ela dá pra... Dá pra abrir bem. Dá, dá. Só a linguiça que você tem que fazer um... Um aparelhinho pra colocar lá dentro. Quando nós fazíamos, nós cortava a garrafa, sabe a garrafa pet? Ah, sei. Aqui assim, ó. Uh-huh. A gente corta aqui assim e põe a tripa aqui, aí vai entrando, tá vai pondo e vai... É. Entendeu? Tá. Eu não sei o nome. Você faz assim. Isso aí já parece que é uma linguiça, né? Eles fazem também com ar, você já viu? Com ar? É, você enche, põe, de ar. Tá. E põe ali no fogão de lenha e deixa ela secar. Ah, tá. Você já isso, viu? Já vi, já comi isso aí também. É gostoso, né? Eu já comi na brasa, quando joga na brasa ou na chapa. É. E ela, na hora que se coloca, ela se mexe, né? Isso aí. Tá vivo. É isso. O senhor não arruma a vara pra mim? Ignorar aquele, né? Né, Rodrigo? Uma vara pra virar a tripa, né? É, eu vou começar já aqui, senão vai... Isso aí você lava primeiro, Lúcia, e depois você deixa de molho no ovo? É, lava ela todinha agora, vai, vira ela. Vira ela, né? Deixa ela de molho no limão. No limão. E no fubazinho. No fubá e deixa. Depois da outra lavada. É, aí e lava. E outra virada? É, aí lava de novo. E vira de novo, vira. Não? Vira. E... Aí fica pronto. Aí fica pronto. Essa aqui é frita pra comer. Como me faz a... A linguiça? Né? Aí frita. E você aprendeu isso aí com a mãe ou você? Com a mãe, com o pai. Com a mãe que mexia. A mãe que mexia. A mãe que fazia tudo isso. Ela fazia linguiça. Fazia um monte de tudo, sabe? Ela mexia com porco sozinha. Ah, só, e aí você ia olhando e aprendendo? Aí né, começando a crescer, aí né, começamos a aprender a fazer, né? Mas você pedia pra ajudar ou é a mãe que queria? Não, nós ia ajudar. Vocês iam ajudar, né? Curiosidade, nós ia lá e... E agora, praticamente, é só eu. É só você? É, a minha irmã ajuda. Tem uma que mora em São José e não sabe mexer, não. Mas essa que tá aí, ela já gosta.
nós já... Mas você é a única que mora aqui mais pra roça, mais perto da roça? É. Eu que fico mais... Você já morou em outra cidade, não? Não, aqui mesmo. Sempre? 47 anos aqui. 47 anos em São Francisco? Fazer 47 anos. Mas você não quis sair? Como é que não, foi? Não. A vida não chamou pra ela? Não, não chamou. Fiquei aqui mesmo. Ficou aqui? É, casei aqui. Uhum. Então... Mas você chegou, você morou, você nasceu na roça? Não, aqui mesmo. Aqui em São Francisco, na praça. Ah, na praça mesmo? É, na praça. Ah, é, porque o pai trabalhava na Sabesp, é, né? É, isso é. Verdade, é. Então nós somos dali, né? E, mas eles, e ao mesmo tempo seu pai falou que sempre tinha um gatinho, né? Sempre, isso. É. Sempre, desde quando ele era novão, trabalhava na Sabesp, ele vinha e mexia com gato, porco. Sempre tinha, ao mesmo tempo, as duas coisas. É. Nunca parou de mexer com porquinho. Nunca ele parou. Até hoje. Até hoje, né? É. Só que aí ficou eu, né? É. Aí, porque a mãe não pode mais mexer com isso. Mas você gosta, pelo jeito. Ah, eu gosto. Eu sou, que nem eu falo, se for pra mim morar, eu gostaria de morar na roça. É? Nossa, meu sonho. Mas o que você está esperando? Você está no passo da roça? Mas só que agora eu cuido da minha mãe, né? Ah, você está ajudando a cuidar da sua mãe. Tá certo, é. Ah, pra mim, se for pra mim morar na roça, nossa, veja. Criar um porquinho, ter uma galinha, um ovo, fazer um queijinho, já faz mesmo, né? Eu já faço queijo, eu, meu marido. E planta, você gosta também? Gosto, fazer uma horta. Nossa, bicho, uma hortinha assim, ó. Uh-huh. Não precisa de mais nada. É. Né? Também acho. Faz um fogãozinho de lenha, põe um porquinho aí, ó. Pra engordar. Pra que mais isso? Medo do trabalho você não tem, pelo que eu tô vendo. Ah, não. Isso daí... Se eu puder mexer, eu faço mesmo. E vocês matam porco assim cada o quê? Cada 3 meses, cada 6 meses? Como que é? Ah, não, demora um pouquinho. Porque essa carne aí agora vocês vão botar na lata, né? Vai. Quanto tempo que dá? É... Ah, natura muito não. Então, por isso. Não. Mas aí sempre que se o pai tem um aí, nós já pega, nós já matamos. Tando no ponto, sim. É, tando no ponto, nós já. Mas já mexe. Não falta, não. Não falta. Não. Passa um mês, 2 meses, mas aí no outro nós já tem. Tem um porquinho, nós já. Não é assim de direto, assim, ó. Se pudesse, nossa, gente. Cada mês matar um, tá bom. Ah, mas isso daqui é. Eu falo que o pai sempre mexia, o pai com a mãe, né? Sempre fazia isso. Se a gente parar. Aí acabou, né? E não tem graça. É que nem... Se parar, acabou, né? Acabou. Então por isso que eu faço esses vídeos também, porque primeiro que incentiva as pessoas, né? Isso, é. Mostra que tá vivo ainda. Isso, é. E é alguma coisa que dá pra aprender aqui, do jeito que vocês fazem, como que faz, né? Aham, uhum, é. Ah, eu sei só, se eu não fazer pro pai ali, não tem outro pra fazer. Se você não fazer, né? É, então, nossa, eu tenho muita dó pra ele, ele gosta dessas coisas. Então eu ajudo, eu faço o que eu posso, sabe? Eu dou de tudo. Ah, é, você ajuda porque você sabe que ele gosta, né? É, eu faço. Por isso que eu falo, eu tô pra mim morar na roça, Jesus. Eu já tava aqui de velho já. Mas a terra aqui em São Francisco é muito cara também, né? Cara. E é um lugar mais caro que eu conheço, é aqui. É um absurdo. É um absurdo, né? É o que eu falo. Se a gente tem um pedacinho, se vender, tem que vender bem vendido. Porque aqui você não compra mais, não. É. Não compra, porque é um absurdo. Como é que chama isso aí? Cansaço. Cansaço. Eu não sabia. Legal. E diz que é bom pra pescar bagre, né? É, meu cunhado tá falando, né, Zé? É bom? Você vai levar? Você vai levar? Vai levar, não? Eu vou jogar fora. Não, vou levar. Então tá bom, então. Já tá reservado. Tá reservado, já. Cansaço. Cansaço. Você já tinha escutado o nome, então? Não, eu já ouvi falar, mas nem... Passava na minha cabeça que era isso. Cansaço. E isso aqui não come, né? É. Isso já não come.
E aí os porcos que estão pendurados ali, vai cortar os pedaços para levar para baixo. Você corta aqui ou corta lá? Não, já cortou, não cortou? Não. Já, já tá cortado, então. Ué, mas tem que picar ele agora, não, né? Não, agora eu vou picar lá embaixo. Ah, vai picar lá embaixo? É. Nossa, agora... mas como que leva isso aí, gente? Vai levar no Fusca. Vai levar no Fusca? Sossegado. Sossegado? Ele vai tranquilo. Vai levar dentro do Fusca. Isso. No chão da frente, no banco do passageiro, já, né? Já arrumei o plástico, tudo certinho. Ah, legal. Botar na panela e botar no fogo. É, agora vamos picar tudinho, né? Tirar a carne do... Ah, você separa a carne? É, tem que separar. Tem que separar tudinho. E aí nós cozinha a... Se der certinho naquele fogão ali, nós vamos colocar a carne num lado e o torresmo do outro. Ah, tá. Entendeu? Tá. Aí pelo menos já sai quase tudo junto. Entendi. Se der, nós vamos ver lá depois, olha aqui. E depois é que junta daí. Aí não, aí depois do torresmo, né? Aí você deixa a gordura, depois de fazer a carne, fritar a carne, você põe, aí você tira o torresmo, faz separado com a gordura, e depois a carne você faz separado, você reparte a gordura para os dois, então, pro torresmo e para a carne. O torresmo e para a carne, é. Ah, entendi. Mas o torresmo assim, dá para guardar ele já frito? Sim. Dá, dá. O torresmo guardado, ele fica mais pururuca também. Ah, mais pururuca. Uhum. Esse pedaço que tem o osso igual a costela aí, como é então, que é? Aí a costela, aí nós já vamos cozinhar separado. Separado, né? É outra história. É outra história. Ah, aí tá. Nós cozinha separado, aí nós consome ela primeiro. Tá. Entendeu? Tá certo. Porque é por causa do osso. Por causa do osso, né? É. Igual o suã e a cabeça que já tirou também, né? Isso, é. Como que era isso aí quando você era criança? Era do mesmo jeito que você faz hoje ou tinha algumas diferenças? Ah, a minha mãe faz... A gente não faz igual ela, né? Ah, e como que ela fazia que você faz diferente? O que que era que tinha de diferente? Ela tem mais experiência, né? Ah, o jeito dela, tá falando? É, ela tem mais experiência, né, porque... Ela mexia muito com isso. Fazia direto, né? Fazia direto. E agora que nós estamos, né? Aham, retomando isso. Retomando para não deixar acabar, porque... Ah, tá. Se acabar, aí... Então foi quando ela parou que vocês começaram. É, aí que nós começamos. Tá certo. Porque aí... Para não morrer. É, pra mim. Mas Lúcia, você falou que antigamente não era com esse maçarico, lógico que nem tinha. Não, não. Como que era que vocês pelavam o porco? Com garra. Com garra? Com garra. Matava, jogava, pegava as garras, jogava em cima do lado dele assim, e tacava o fogo e pelava. Então vamos explicar a garra, o que é, porque tem gente que nem sabe o que é. A garra é o galho com a folha do pinheiro, né? É, isso. Esse que dá o pinhão, né? Isso. Ele tem que ser seco. É, aí ele cai, né? Ele fica sequinho. Sequinho. Tem que ser seco, senão não pega fogo. Nem pega fogo. Não pega. E, mas vocês não pelavam com água também, não? Com água também. Água quente. Água quente, isso. É. Era mais com água. Era mais com água. É, já chegou pelar, eu já vi o pai pelar com garra. Mas também era mais a água. Depois aí veio o maçarico. Depois que veio o maçarico para facilitar a vida. Ah, para facilitar. Legal. Bom, vou entrevistar a sua irmã agora. Como que é seu nome? Silvia Helena. Silvia Helena. Silvia Helena mora em São José dos Campos, Não, eu moro em Joanópolis. Ah, você mora em Joanópolis. A terra do lobisomem. A terra do lobisomem? É. Opa! Bom, interessou, né? Ah, ele vai gostar de lá por entrevista. E você faz isso desde quando, Silvia? Ai, eu cresci vendo minha mãe fazer. Uhum. E o pouco que eu sei é devido a ela, ter aprendido com ela. O pouco que eu aprendi. Mas você ajudava ela mesmo ou só ficava olhando? Ajudava. Tanto é que lá na minha sogra também, sempre ela tava
Sempre mata porco lá. Minha sogra mora em Cambuí, Minas Gerais. Sim. Aí quando eles matavam um porco lá, eu que ficava na parte da tripa pra limpar. É porque ninguém gosta disso, ninguém, né? Não. Não, eu tô vendo, você não reclamou nada. Não, outra coisa. Ai, ele já tá limpinho, né? Ah, já, é, o grosso já foi feito, o né? O grosso, a Lúcia já deu conta. E você faz também chouriço, linguiça, assim? Lá na minha sogra não, porque ela que faz. Né? Ela que faz. Cozinha, você só ajuda, né? Então, a limpar lá, né? Você... E tocinho, você faz, quer dizer, o torresmo você faz também? Sua faz, casa? Sim. Vocês costumam comer? É muito bom, né? É, mas vocês não queriam porco lá? Não. É a sua sogra que tem, só. É, não, agora não tem mais. Uhum. E quando a gente, quando eu era criança, que a mãe mexia aqui, era no fogão de lenha. Sim. Lá era melhor ainda. É melhor ainda, nossa, né? Nossa, melhor, né? Pois é, eu tô sentindo uma falta do fogão de lenha nessa casa. Mas o pai tinha um aqui, ó, naquele canto, não o fogão. Ah, era? Nossa, era muito bom o fogão de lenha. Mas o que aconteceu? Aí ele continuou. É? Pra reformar, pra arrumar a casa. Ah, pra aumentar a casa, a cozinha, né? Ai, mas ele quer fazer um ali, ó. Aqui fora? É. Mas tá certo. O fogão de lenha é outra coisa, né, dentro da casa. Ah, também. A comida, né? Dá um sabor. Dá um sabor. Não, aí é gostoso, parece que reúne a turma, né? É, diferente. É. Aí acontece as histórias, né? Isso. Que nem as do lobisomem. E aí, mas nunca esse... vi, não. É, isso que eu ia nem te perguntar. Ver. Você não quer ver? Não. Mas não tem uma história boa de Lajanópolis que você gosta dela, que a turma conta, não? Não sei. Você prefere ficar de longe. Nunca vi, faz comentários, não sei realmente se tem, não sei. Mas espero nunca ver, não. Espero nunca ver, né? Aí, isso aqui você tá botando a carne, né? Isso, é. Mas eu tô picando. Já tá picando os pedaços. É. Aqui é um pouco da banha. É, e a banha. Banha. E aí, o que sobrar vai ser a pele, que é o... faz torresmo, é isso, né? Isso, é. Bom, agora vai botar de molho no limão. No limão. O fubá. No fubá. O fubá acho que serve mais para... É tipo um esfoliante. Uma esponjinha. É esfoliante, né? Isso. O pessoal costuma pôr farinha de milho também. Farinha de milho, é a mesma coisa, né? Né? Aí tem que cobrir de limão, suco de limão. Tem. Aí deixa o quê? Uma hora, duas horas, hein? Mais é luz. Mais tempo? Ah, é. Quanto mais, melhor. É. Vai deixar o que der, né? É, porque... Se deixar muito tempo também, tá na... Cozinha. Desmancha aí, né? Cozinha. Porque... Ah, é? Fica muito mórbido aí, né? Tempo da tripa limpar no limão, né? Uhum. É, isso aí tá pronto já, pai. Já, e põe uma panela ali pra dar uma esquentada na água, né? Uhum. Porque não pode pôr água quente, senão ela estoura.
Ah, tem que ser na água morna. É, tem que ser bem na, mais pra frio do que pra quente. Ah, é? E vai esquentando aos poucos. Aí vai esquentando um pouco. Ah, se não abre, estoura. Aí estoura. Ah, tá Pode certo. Pode acontecer de estourar. Tá certo. Beleza. Você vai pegar um funil pra encher? Como é que é? Não, vou pôr aqui. Vai na mira mesmo. Vai na mira. Com a redanha que é bom. Não pode encher muito. Não pode? Não. Ficar muito cheio, né? Senão estoura. Ah, porque ela incha, né? É. Você já pôs água no fogo? Já. Não, você vai fritar? Ué, você não vai, mas... Não, se vocês vão fritar, eu vou comer frito, senão eu vou experimentar assim mesmo. Quer que eu experimento? Põe no prato e põe lá, ó. Não, põe no prato. Ah. Não, eu vou experimentar. Primeiro. Já tá bom assim, Lúcia? É? Então pra que que frita? Pra que que frita? Tem uns que não tem coragem de comer. Eu gosto assim. Você prefere assim? Você vê, ó, isso, ó, aqui, ó, aqui já pegou a redanha, ó. Que é a gordurinha, ó, ó. Vamos mostrar isso. Isso aqui, isso aqui é bem demais. Esse é o bom. Quer experimentar? Então vai, mas assim, corta um pedaço de 1 milímetro, você consegue? Então, corta aí pra ele. Não, é isso. Metade desse pequeno aí, tá bom pra mim. Mas eu quero que alguém filme eu comendo. Filme, Bruno. É. Coragem, Chico. Coragem. Ah, só parece um pouco fígado. Parece um pouco de fígado. É? É, não é terrível, só não é maravilhoso. Não, é. Mas é que eu não sou acostumado, gente, né? É. A Lúcia é acostumada. Eu acho que frito vai ficar mais gostoso. Então, agora você vai experimentar o frito. Uhum. É bom. Eu já gosto dele passei assim. Passei na prova. Eu gosto dele assim. Obrigado, Bruno. Aí o frito, ele vai ficar mais pretinho. Aham. Uhum. Fica pretinho, pretinho, pretinho. De tempero. Tá bom, tá ótimo. Tempero, sal, alho, tudo. Porque tá quente agora, né? Tá quente. Ah, não. É outra coisa. Mais saboroso, né? Mais saboroso, é. E some aquele gosto que tem do cheiro que a gente lembra quando tava lá. Sabe como? Uhum. É mais ou menos isso. Já mas é bom. Não lembra mais aquele... Não lembra mais aquele cheiro. Do preparo, cheiro. Né? É. Ó, agora sim. Bom, tô falando. Agora dá pra misturar no arroz e comer. Valeu, Lúcia, obrigado. De nada. O frito
Realmente, ele tem mais sabor, tudo, né? É. Chama o sabor, né? Mas só que eu, pra mim, eu gosto mais é daquele jeito. Sim, senhora. Natural, né? É. Uma vez mesmo, né? É, vai cozinhar uma vez. Vai ficar bem cozidinho. Vai cozinhar, aí você frita ela. E aí já põe na gordura. Uhum. Porque ela tem que secar bem a água. Tem que secar bem. Porque se colocar na gordura com água... Espirra, né? Não, aí ela perde tudo. Ela perde? Perde, aí ela bolora. Ela tem que secar bem a água, porque se colocar molhada... Coisa que a molhar já era. Já era, aí perde. E se botar sem tempero, sem sal também? Presta ou não? Nunca fez. Ah, isso eu nunca fez. Ah, acho que não fica. Não fica bom, né? Ah, não. Não, porque já me disseram que tem que pôr sal, porque senão estraga também. É, porque não, sim. Aí ela vai experimentar pra ver se tá bom de sal. Não, tem que experimentar. Tá bom de sal? Não, um pouco. É. Então acho que o sal é importante para conservar também. É, eu vi que eles botaram bem sal aí. Eu vi que botaram umas 4 colheres disso aí de sal. Não? 4 para mais, né? É que é bastante. É muita carne, né? Posso experimentar um pedacinho dessa carne de lá pra ver como é que tá? Eu vou enxergar aqui, tá escuro. Um abraço pra você. Ah, tá cheirando. Ai, só um pedacinho. Esse negócio aqui é bom pra caramba. Lúcia, esse aqui eu gosto. Mas é bom. Esse aqui desce redondo. É melhor que chouriço? Não, não tem nenhuma comparação. Isso aqui é bom. Tá macio, saboroso. Uhum. E, sei lá, ótimo. Isso ainda mais sabendo de onde veio, né? Bom ser você. É. Isso aí dura quanto tempo, assim, se for guardar mesmo? Ah, uns 3 meses, né, tio? 3, 4 meses, é. Não dura mais? Não. No corpo é... põe a chuja, molhada. Molhada. Sempre se for tirar ali, você tem que pegar uma coisa seca. Seca, né? É, pra tirar e... Se não, estraga. Se não, estraga. Legal. E assim, ó, tem que deixar esfriar bem, não pode tampar. Ah, é, porque senão junta as gotículas e cai lá dentro. Uhum, aí já é a água, já cai lá dentro, tá, né? Certo. Então não pode, tem que deixar assim, ó, natural. Legal. Até esfriar, né? Uma coisa de gordura, vai sobrar gordura. Vou botar mais, né? Porque vai sobrar, né? Ô Lúcia, mas então eu quero agradecer você, que foi muito legal, explicou todo o processo. Ah. Amanhã eu venho buscar as carnes aqui. Pode tá vir, bom? Não, nós vamos separar tudo, deixar arrumadinho pra você. E não esqueça, dia 22 nós vamos pra praia, hein? Tá bom. 7 horas da manhã a gente sai daqui? Pode ser? Pode ser. Seu pai acorda às 6, né? Aham. Pode ser até antes, né?